Fala Domingos da Silva, um dos membros da Family Records. Não tenho muita coisa a dizer, só para falar que eu trabalho muito, não para mim, mas para você que acredita no nosso trabalho, para te deixar feliz. Yeah. Na minha caminhada eu aprendi isso, mas com ajuda vai-se mais além e caminhas por... Olá, daqui fala nosso mano. Fotógrafo da Family Record, sempre a trabalhar para vocês verem. E a Family Record, o trabalho não para. Estamos aqui numa saída dos membros da Family Record, fotógrafos, editores, nossos especiais, a tentar ver se fizemos alguma cena aí. Você sabe, depois vamos atirar no nosso. Com vocês, o meu sucesso. Por isso é que eu vos digo: muito obrigado. Toda a força que me dão, pois nada se consegue só. Já está alta da segurança, fuso de beirada, praia da Cala, da Baía Azul. Uma cena de convívio para a gente morar com o nosso braço. Visto que durante o ano a gente teve aquela briga, aquela desavença. Hoje a ideia mesmo de se juntar, fazer uma cena única e fortificar a amizade. Daqui, porque eu acho show, tudo nosso, tudo de amor, não acabou, temos coisas prontas para fazer, 2020, esperem as coisas mais da Family, o show. No final do show, as manas que defendem quando falam mal, aos manos que elogiam, dizem que têm o dom, as que duram filas para estar comigo, emociono-me a ouvir. Anselmo Ralf, cadê você? Eu vim aqui só. Está filmando, né? Olá, pessoal. Tem que falar de mim. Eu vou explicar. Tem que ir na Baía Azul. Inventamos uma atividade para descontrair um pouco, para terminar o ano e tal.
Já estamos aqui com o pessoal, trazemos as nossas... Como é que é isso? Estamos aqui. Obrigado a todos vocês por aturarem longas filas para estar comigo, para estar em concertos, em sessões de autógrafo. Ei, eu, ela, nós e você ali, somos todos Family Record e estamos prestes a terminar um ano, mas foi um ano de bastante batalha, foi um ano difícil, foi um ano de trabalho, foi um ano que demos graças a Deus que nós temos vencido algumas delas e também demos graças a Deus por intermédio das nossas dificuldades, que todo mundo é dos vencidos. A Family Record somos todos nós, até a minha linda. Também por dizer algo sobre a Family Record, tudo quanto tem sido para nós. Olá, 2020, 2019 já vem, esperamos que seja melhor para todo mundo, para a Family Record, porque é Family Record, for forever. Nada se consegue só. Um dia da semana para poder estarmos aqui em convívio, toda a equipa Family Record. Estamos aqui a comemorar, ou seja, a celebrar os 2 anos do Instituto. Estamos aqui para criar um laço de amizade, aquela união, aquela irmandade. Carinho que me dá, este sucesso não consigo só. Este sucesso eu não consegui só.